E aí, galerinha, chegamos aqui para mais um vídeo. Gente, o vídeo de hoje é mais um respondendo inscritos. Isso mesmo, se você caiu aqui de paraquedas, já se inscreve, ativa o sininho, compartilha com a galera. Em seguida, deixa aqui a sua dúvida ou sugestão de vídeo, hein, galera? Tem muita gente esquecendo aí também de deixar o like, ó. Deixa o like, porque é muito importante, junto com o seu comentário, tá? Então, bora pro vídeo, rapaz, é a vinheta. Vídeo é respondendo inscritos, tá? Não sei se eu falei no início do vídeo, me perdi aqui, mas vamos lá. Quem deixou a dúvida, nosso nome o nome é diferente. Acho que é Lauliette. Acho que é isso. Se não for isso, a pessoa me corrige aí nos comentários. Ela deixou assim: cara, bom dia. Perdi a bolinha do meu piercing industrial. Pra quem não sabe, o piercing industrial é esse, é o transversal, né? A mesma coisa. Queria saber se você indica algo para eu fazer até poder trocar ele. Ótimo vídeo, como sempre. Muito obrigada, tá? Olha só, é uma diquinha, tá? Dica pra quem aí costuma perder a bolinha. Essa dica vai servir tanto pro piercing industrial, né? Quanto na orelha, tragos, enfim. Qualquer piercing aí que tenha essas bolinhas aqui, ó, vai servir pra você. Até o lábio. Vamos lá, se você perdeu, sei lá, caiu e você não... Óbvio, se sair a bolinha, sai a joia, já era. Se sair a joia... Não, não dura um dia com o piercing aberto aí, o furo aberto, que ele vai fechar. Tipo assim, se a bolinha sair, já era, o furo vai fechar, tá? Tem lugares que fecha muito rápido, questão de horas, tem lugar que demora às vezes um dia, mas fecha rápido. É, vamos lá, a única dica que eu consigo dar pra vocês é assim. É, tem um material, ele é chamado de PTFE. Né? É, ele lembra muito a silicone, essas paradas assim. Ele, por exemplo, se acontecer algo... Nesse tipo, você pode fazer o quê? Pode, se você tiver esse material, tá, galera? O silicone pode ser, tipo, mais acessível aí pra vocês. É, tem lugares que vende uma peça de silicone, assim, ó, fininha. O que vocês podem fazer? Supondo que aqui é o silicone, tá? Ah, perdi a bolinha aqui do lábio. Você vai lá, vai pegar aquele siliconezinho ou PTFE, você vai tentar cortar, né? Fazer um corte nele, óbvio. Com a mão limpa, limpa bem a mão, né? Tipo... Você vai fazer um cortezinho nele, ó, no formato ali do seu piercing, e depois vai encaixar, justamente para ele travar, para ele segurar, para a joia não escapar, tá? É basicamente isso que vocês têm que fazer. Com transversal, a mesma coisa. Ah, saiu aqui embaixo, você vai lá, vai fazer um recortezinho, vai colocar, né? Ou aqui, ou aqui. Ah, cara, mas sei lá, eu não tenho. Sei lá, o piercing saiu de madrugada, saiu à noite, sei lá, enfim, foi num horário aí que não tem nada aqui, o que eu posso fazer? Tá, eu vou dar uma dica ainda mais fácil. É o que dá pra fazer, mas essa dica aqui é assim. Você tem que fazer isso e no dia seguinte já tem que correr atrás de ir no profissional ou comprar bolinha avulsa pra colocar ou comprar a joia inteira e trocar. Vocês podem também colocar o micropore, sabe? É tipo a mesma coisa do band-aid. O micropore é esse aqui, eu vou até deixar aqui, ó. Tem uns que vende, ele já é redondinho, já tá cortado, tá? Vocês podem fazer o quê? Pega ali a ponta da joia ali, ó. Que tá sem a bolinha, vocês vão lá e coloca. Enrola ele no band-aid, né? Ou o micropore, é praticamente a mesma coisa. Deixa enroladinho, criando uma bolinha nele ali, segurando e pronto. Deixa ele assim, você vai conseguir dormir, vai conseguir fazer tudo. E ele não vai escapar. É só uma... Gente, lembrando, isso aqui é só uma dica pra vocês sair do sufoco e não perder o furo, tá? É uma dica interessante. É isso. Se eu tivesse um aqui, eu iria fazer a demonstração pra vocês, mas eu não tenho, mas é muito simples. Você pega ali, ou até um band-aid mesmo, você pode pegar o band-aid e recortar ele, ó. Óbvio, deixando a parte da cola, tá? Não recorte inteiro sem a cola. Tem que ter um pouco da parte da cola. Supondo que aqui seja um band-aid, ó. Aí você vem, ó, aperta ele ali, enrola e deixa. Aí ele vai ficar um formatinho ali de um... Tipo, tampando o piercing ali, pronto. Aí se chegar... Aí pra frente e voltar, ele não vai escapar, tá, galera? Então é isso, é o mais acessível. Então, a dica é essa. Não sei se deu pra vocês entenderem, tá? Pode ser no piercing aqui, ó, dos lábios, pode ser no piercing na orelha, o transversal, pode ser pra qualquer piercing que seja desse modelo aqui, ó, tá? É isso. E esse é o vídeo de hoje, tá? E eu espero que vocês tenham gostado, tá? Se gostou, deixa o feedback. Se tiver dúvida, deixa nos comentários, tá? E vamos ficando por aqui. E até o próximo vídeo.